restaurante popular de Porto Alegre é um serviço principalmente para a população em situação de rua. Fica na rua Santo Antônio, número 64, bairro Floresta. É administrado pela Coordenadoria de Segurança Alimentar e Nutricional Sustentável. Funciona de segunda a sexta, das 11h30 às 14h. Antes de abrir ao público, existe toda uma preparação com acondicionamento e limpeza do restaurante para o atendimento do pessoal. Eu sou coordenadora de segurança alimentar do município de Porto Alegre e essa coordenadoria é vinculada à Secretaria Municipal de Direitos Humanos. Nós estamos aqui no restaurante popular, que é um dos espaços que a Prefeitura, em parceria com o Governo do Estado, dispõe principalmente para pessoas em situação de rua. Eu vim aqui, né, porque eu gostei muito, muito bom o refeitório aí, achei excelente. E o que eu posso dizer mais é que é muito bom, né? Muito bom para mim, gostei muito. Nós temos aqui uma média de 600 refeições dia. E junto com essas pessoas em situação de rua, temos também muitas pessoas idosas que têm facilidade de circular na cidade, né? E elas também acessam o restaurante popular, que é aqui onde a gente está. Que o objetivo dele é levar uma alimentação de qualidade às pessoas em situação de rua. Esse é o objetivo principal. Esse restaurante, na verdade, é um restaurante novo, mas vem substituir o restaurante popular que era só gerido pelo Estado anteriormente, que era na... em frente à rodoviária ali, e fechou. Junto com isso, a gente vai tentar fazer capacitações para o grupo aqui dentro do próprio restaurante. No andar de cima, a gente tem um serviço que é um serviço da Fundação de Assistência Social e Cidadania, de fortalecimento e convivência, onde vão ser encaminhadas as pessoas em situação de rua para esse serviço. Eu estou muito contente de estar aqui, de almoçar de segunda a sexta. Todos os dias venho cedo, sou aposentado. Soy de Argentina también, y soy de Gremio. No, también estoy muy contento. Estoy obligado por todo. Por un real no voy a comer en ningún lugar, ¿no? Para cuidar o bom funcionamento, o restaurante popular conta com uma equipe técnica que está capacitada para servir alimentação. Ela custa um real para qualquer um que queira comer. Mas o foco principal são as pessoas em situação de rua. Foi feita uma licitação para a alimentação ser transportada para o restaurante popular. E, por enquanto, nós estamos todos muito bem. As pessoas que vêm almoçar aqui elogiam a refeição. Tem um sabor realmente gostoso. Como os alimentos vêm prontos da empresa, eles são descarregados, colocados nas bandejas dos pratos frios, pratos quentes, saladas, sobremesas e sucos. E monitorada a temperatura pela nutricionista, antes de ser servido aos usuários. Preocupação aqui é atender a uma das refeições principais, então foi escolhido o almoço. Neste almoço é atendida todas as necessidades que uma pessoa precisa, que se tenha nesse prato, que seria assim o arroz, o feijão, duas saladas,
uma sobremesa e um suco. Os aposentados, eles entram 10h30. Então, nesse espaço entre 10h30 e 11h30 é ofertado uma explicação sobre a higiene e sobre o cardápio do dia. A gente dá sempre uma fichinha para eles, uma fichinha numerada. E a gente, quando está todo mundo sentado, a gente chama, né, de 10 em 10, para que o pessoal passe até o caixa, paga um real. Depois eles saem dali, eles pegam já a bandejinha, o prato e se dirigem para os bufês. É feita uma fila no buffet, então primeiro é servido o prato quente, depois eles passam para o prato frio, que é as saladas e mais uma sobremesa, e eles passam para a parte dos sucos. Então essa bandeja, ela é toda completa. Junto ao pessoal técnico, o espaço conta com um voluntário que auxilia aos usuários. Na própria Bíblia está escrito que por amor a gente pode fazer qualquer coisa por amor. E como eu tenho esse tempo disponível, eu trabalho aqui para ajudar. Eu me prontifiquei para ajudar as pessoas. Estou aqui trabalhando de livre e espontânea vontade, por amor, e fazendo aquilo que eu gosto e gostando daquilo que eu faço. O restaurante também oferece mais que o serviço básico de alimentação. Tende a fortalecer o desenvolvimento de relações de afetividade e exercício de cidadania e inclusão produtiva. Nós aqui desenvolvemos oficinas de aprendizado, sobre o alimento, sobre a importância de adquirir ele e como adquirir esse alimento, já que eles vivem em vulnerabilidade, né? E aqui esse espaço, ele oferta toda essa explicação, toda essa preocupação com a higiene deles também, que é fundamental. No meio do pessoal, a gente tem artistas. E esses artistas, eles têm vontade de mostrar os seus talentos. Então, a gente faz uma agendinha de atividades e eles marcam o dia para fazer essa atividade. Nos dias de chuva ou de muito calor no verão, fica difícil permanecer na rua sem um abrigo. A dificuldade da pessoa aqui é ficar na chuva aqui, ó. No inverno aqui, como é que a pessoa vai se abrigar aqui, ó? Várias pessoas de idade aqui também. A gente precisa de um abrigo aqui no inverno, aqui, ou botar nós lá dentro. A gente tá ruim a coisa aqui. A fila é grande. Vocês vão ver como, o tamanho da fila que tem, hein? E sem um todo. Aí, ó, temos tudo na chuva aí, ó. A prefeitura, nesse momento, ela está providenciando um toldo que vai facilitar para eles dias de chuva e dia de muito sol, para que eles tenham maior conforto ali, né? Esse é um serviço de convivência e fortalecimento de vínculos para a população adulta com prioridade para as pessoas em situação de rua, com um atendimento qualificado visando um conjunto de medidas para um acompanhamento integral.